Salve galera, vamos contar mais uma história emocionante: a história da, na da Anastácia que fugiu é, durante a guerra na Ucrânia com seus 19 cachorros. E a gente vai contar essa história, essa saga que é bem emocionante: de alguém que de fato se importa com seus animais. Aqui você está vendo essa foto que viralizou na Ucrânia, gente. Essa foto literalmente viralizou na Ucrânia quando a Anastácia fugia do país. É, para a fronteira para tentar salvar seus animais e nessa história você vai ver que tem muita persistência luta e sofrimento porque a Anastácia ela entre 19 cachorros tinham dois que eram cachorros que estavam em cadeiras de roda Muitos desses animais eram idosos e ela teve que fugir com esses animais durante bombas tiros e os animais muito assustados. E mesmo assim a Anastácia não desistiu, gente. Mesmo com toda essa dificuldade, ela não desistiu. E ela conta que não foi fácil trazer esses animais. Ela precisou de ajuda de pessoas. E assim, gente, é, no meio disso, animais fugiram. Quatro animais fugiram porque ficaram assustados. E, e mesmo assim ela não desistiu. Ela conseguiu atravessar com os 19 cachorros, né? Ela teve a ajuda de um ônibus que levou ela para um abrigo depois de muita dificuldade. Ela falou que levou seis horas para conseguir atravessar com a maioria dos seus cães. E como eu estou falando, gente, no meio de uma guerra, bomba, tiro, ela poderia ser morta tanto que. Um jornal noticiou que ela tinha sido morta durante a trajetória com seus cachorros, que era mentira. E eu falei para vocês que ela perdeu quatro cachorros no caminho. e olha só gente, mesmo quando ela conseguiu levar todos os animais é para um abrigo que ela conseguiu, ela, ela e seu, é, ela e, seu namorado, e seu marido, ela não desistiu dos quatro animais que fugiram. Olha só, ela voltou durante três dias, é, para Ucrânia para tentar procurar e os soldados não estavam deixando, não estavam deixando, não estavam deixando e ela foi insistindo até que ela convenceu. Ela ficou quatro horas ali na região dela e conseguiu achar os quatro cachorros que tinham fugido. Olha que história sensacional! Ela tá no novo abrigo com o marido dela e ela acolheu mais animais que estavam em situação de rua por causa da guerra. Gente, olha que história espetacular! Enquanto no Brasil. As pessoas abandonam seus animais por qualquer motivo fútil. A gente tem um exemplo de uma mulher e de um marido que não desistiu dos seus animais. E olha só. A gente vai mostrar pra vocês agora pessoas aqui durante a guerra que não desistiram de seus animais. Que falaram o seguinte: eu vou embora só se for com o meu animal. Eu não vou deixar meu animal para trás. Enquanto aqui no Brasil as pessoas deixam seus animais para trás em qualquer situação. Aqui vocês vão vendo cenas que é pra emocionar e refletir de pessoas que, mesmo numa situação caótica que é a guerra em 2023, vieram, fugiram, mas com seus animais. Não deixaram seus animais para trás. E aí cabe a reflexão, né? Isso é amor de verdade. Isso é ser responsável por um ser de verdade. Pessoas que durante a guerra, com todas as dificuldades, não deixaram seus animais para trás. Isso é um exemplo de amor. Aqui você vê uma mulher com gatinho, né? Durante a guerra não deixou para trás, gente. E aqui aqui no Brasil as pessoas deixam seus animais para trás por qualquer situação fútil, vazia. Então assim é uma situação, é uma são, são imagens para para você é ter como exemplo, aqui é um cachorrinho que está esperando sua dona, que você tá vendo a mala. Eles não desistiram dos seus animais, gente. Então a Anastácia aí, que fugiu com seus 19 animais, é um exemplo para todo mundo que quer adotar um animal. Adoção é coisa séria. Outra aqui, outra moça indo embora com seu cachorro. Olha que imagem linda, gente. Isso é exemplo, isso é exemplo, isso tem que ficar. A adoção é coisa séria. Animal é responsabilidade sua por toda a vida. E a gente vai ter muitas histórias ainda. É, positivas de pessoas que não desistiram dos seus animais na guerra.